Oi gente, tudo bem? A receita de hoje é uma sobremesa simples e super fácil de fazer. Numa panela adicione 250 ml de água e um pacotinho de 25 gramas de gelatina em pó. Eu estou fazendo com o sabor uva, mas você pode fazer do sabor que você preferir. Ligue o fogo, mexa para dissolver a gelatina. E assim que começar a ferver, desligue o fogo e adicione 250 ml de água fria. E no liquidificador, adicione uma lata de leite condensado, uma caixinha de creme de leite e a gelatina. Bata por 2 minutos . Despeje em um recipiente ou, se preferir, coloque em taças. Leve à geladeira por aproximadamente 3 horas ou até que a sobremesa fique consistente. Esse é o resultado da receita. É simples, fácil de fazer e fica muito saborosa. Façam que vocês não vão se arrepender.